que me lo acabamos, ¿no? Chegou outro. É louco, gente. O cara se está vendo. Para, filho. Vamos por aqui. Tem que ir lá no Ferreira. Ou dá pra dar uma visitinha ali. Vamos. Urso. Cara, o gráfico tá muito, muito, muito ruim pra mim. Vamos, vamos. Toda vez tem que ficar configurando esse bagulho de gráfico, né? Adaptável, beleza. Oi. Não. Acho que ficou, né? Ah, você pega com ele depois. É seu amigo? Você é moço, desculpa. Morreu não, né? Vamos. Aqui. O gráfico tá bem melhor. Opa! Calma, calma. Energia será intensa neste lugar. Parar aqui. Vamos analisar o bagulho. Caraca, os caras é nível 9, mano. Não vai dar.
vazar. Vamos lá pro ferreiro mesmo. Ver o dano que eu vou dar. Flash. Nossa, galera, que isso? Não acredito. Se não fosse essa flecha de fogo. Vão estar de olho em mim. Preciso ter cuidado. Vamos lá. Vou pegar esse que é o mais difícil pra mim.
fazer flash. Se meu recurso acaba, não é possível. Filho, aqui é o... Acabou minha flecha. Será que eu não vou ter flecha agora? Espero que não vejam que estou aqui. Galera, eu ganhei. Cadê o arco, cara? Não é possível. Matei os caras nível 9. Tô boladão. Vamos lá no ferreiro agora. Lois e certeiro, agradeço, meu amigo.
A lobinha. Nela. Ei, lobinho. Caraca. Bora. Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Vem, cavalinho. Vê se eu já marquei aqui de volta. Vamos lá. Dessa vez não vamos parar não pra enfrentar esses lobos. Muito louco. Vem, Playboy. Quero ver se é forte mesmo. Como assim, cara? Eu sou da paz. Eu não queria treta com vocês, mas... Nossa, não vai dar, né? Vocês estão muito fortes. Depois nós conversamos. Ela. Ela. E aí, tiozinho, beleza? Um pouco de melhorias. Vamos lá, cavalinho. Vamos fazer umas caças. Me lembra das histórias da Mater sobre Kirai e as guerras sagradas. Será que ela já veio aqui? Opa. Já foi macho. Bem-vindo, amigo. Meu nome é Sargon. Tenho tudo que seu corpo... Isso soa quase bom demais para ser verdade. Não tente me enganar, comerciante. Pelos deuses, eu jamais faria uma coisa dessa.
Sempre me disponho a gastar algumas dracmas se o preço for justo. Não tenho interesse. Nunca ouvi. Poucos ouviram, Felipe. Certo. Vejamos o que você... Entendi. Hare! Você! Como sabe a respeito? Eu já estive ao lado dele. Até... Sinto muito pelo seu ferimento. Nem imagino... A pior parte é que eu sempre sonhei em... Então você quer que eu te... Não posso ajudar. Os deuses me abandonaram. Vou tentar ficar fora de vista. Entendi. Só dá pra pegar o tesouro. Vou pegar só o tesouro então. Já era. Vem cá, valeu. E a saudade? Vamos.
agora. Nunca vi tantas oliveiras assim. Ela. Bora. Fica. Calma. Esparta também, rapaz. Ah!
Foi mal, cara. Vamos lá. Nó. Daqui a pouco esse cara vai pôr o negócio sobre a minha cabeça. Ainda. Eles não farão perguntas. Os homens de lama de Prometeu. Se ao menos Atena pudesse dar vida a eles. Fica. Mano, eu nem chego, vocês querem me atacar, velho. Vocês não acham isso muito injustiça? Preciso cuidar para que não me vejam. Ela. Calma. Vamos. Anda. Bora, bora.
posso deixar Maverick. Minha. Só perco toda vez o couro e essa árvorezinha aqui. Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Vamos. Complicado, hein? Esse por aqui eu acho. Vamos. Aqui. Entendi. Fica escondido no mato. Acho que não é sábio que o homem venere Tício. Ele irritou a Zeus e aos outros deuses, afinal. Adoro essa ambientação, hein? Suave seja, Icarus. Ela! Vamos! Ela.
Por aqui agora. Vocês não são páreo para mim. Por aqui. Vaza daqui, filho. Tá me vendo? Sumi, desapareci. Tô aqui mais não, foi embora. Tchau. Caralho, até me esqueci dele. Tiozinho, vou te libertar. Você sai de boa, viu? Obrigado. Te devo minha vida. O cara sai gritando, mano. Ela.
tá caçando muito. Os caçadores caçam melhor que eu. Caraca, que treta, mano. Esse cara é bravo também, hein? Qual será que é a vida dele? Vamos. O cara vazou. Por ajuda. Minha. Cadê você, fi? Vai correr, rapá. Bora. Bora tretar. Ei. Cara, mas não fui eu que matei ele. Ah, difícil acertar. Anda. Eles caçaram e eu comi. Deixa eu ver, vocês são inimigo? Vamos. Foi mal, galera. Desculpa mesmo, hein? Eu não queria fazer sacanagem com vocês, mas.
vai ter como. Você também. Ah, você já morri de primeira. Tá com o mesmo tanto de couro agora. Eita. Na outra cidade lá é bem mais fácil caçar. Você dá uma só nos bichos. Mas aqui os bichos é tudo mais forte. Ah, tá bom. Vou voltar lá pra cidade. Vamos. Já. Não. Pra lá, Aldemar. Mas anda em bando. E aí, Esparta, beleza? Oh, os caras ali tá bravo, mano. Foi mal, mas... Você quer ajuda? Ajuda é. Eu não posso ajudar. Por aqui agora. Mentira. Caça mais pra mim ali, mano. Ajuda eu, vem cá. Tá bom demais. Vem cá, ó. Vem. Pra cá. Isso, garoto. Boa! Aí galera, tem que ser inteligente. Eu quero um leãozinho desse daí pra mim. Rapaz. Cadê a minha missão lá do que eu não consigo fazer? Posso trazer esse javali lá pra baixo. Ela. Tá. Anda. Vou voltar pra cá. Vou ter que ir lá em cima. Bora. De primeira a segunda-feira. Caraca, uma derrota. Vamos, vamos. Vamos.
aqui agora. Muito longe. Cheio de ferro. Aqui pra direita. Nessa reta. Que lugar que é esse aqui? Vamos! Anda! Em cima. Só ver aqui nesse canto, isso. Um garoto. Qual é o problema? Uma criatura que vai além da compreensão dos portais habita essa área. Está dado o aviso. Espero que tenha uma moeda para o barqueiro. Calma. Vem cá, bichão. Bora. Caraca, não dá. Yeah.